sendo o sétimo carro, que fala exatamente da CPLB, a Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. O embaixador José Aparecido aí no centro do carro. A Lucélia Santos. José Aparecido que esteve em Lisboa quando foi criada a CPLB. Vem aí desfilando, prestando aí a sua importância, ele, a Lucélia Santos, para o desfile da Tijuca. O Zeca Camargo, que andou viajando também, fazendo reportagens para o Fantástico, falando das comunidades que falam português, também conheceu esses países que falam a nossa língua e está aí mandando ver no desfile, mostrando aí a sua animação carnavalesca. Leci Brandão, são os minutos finais do desfile da Tijuca. É muito bom a gente ouvir um bom samba enredo, né? Um dos melhores sambas desse carnaval, sem dúvida alguma. E saber que as 2.500 pessoas da comunidade que receberam suas fantasias também aprenderam um pouco da cultura. Saber que uma escola de samba pode proporcionar conhecimento. Saber que mais povos, né, falam a língua portuguesa. Parabéns, Milton Cunha. Parabéns, Fernando Horta. Parabéns, Unidos da Tijuca. Valeu, Borel. Dos países de língua portuguesa é um cometa que está indo para o espaço sideral, está indo no terceiro milênio para o futuro. Vocês veem esses carros, esse carro, vocês vão ver aí representantes de todas as etnias. Da pontinha esquerda, que vocês quase não conseguem ver, é Camões, depois vem a criança timorense. Olha a Lucélia Santos aí, ela que faz um sucesso em Portugal, danado. É o avião que está levando para o futuro a língua portuguesa. A Maria estava dizendo então que tem Camões, a menina timorense, já sem a mordaça, né, Maria? Isso. A Índia Iracema e Zumbi. Ivo Meirelles, está terminando o desfile da Tijuca. Olha, Kleber, eu vi um desfile fantástico, um ótimo samba-enredo, a escola cantando o samba-enredo, um excelente puxador, que é o Vanduil, a bateria formidável. E aqueles 10 minutos que a escola ficou parada, pode prejudicar a escola no quesito conjunto e principalmente evolução. A escola tem um minuto para sair e vai ter que dar uma corridinha agora nesse final, mas foi um desfile brilhante. Parabéns, Borel, parabéns, Nilo da Tijuca. Foi um desfile fantástico. Aí a parte de trás do carro, a parte do carro que tem as quatro figuras que a gente estava dizendo, na parte de trás, esse pé aí é o pé da mulher, que é o cometa que está levando a comunidade de língua portuguesa para o futuro. É um cometa de 15 metros e o Milton Cunha botou aí uns ETs, se vocês repararem ali, nas laterais são uns ETs dançando. Ele diz o seguinte: um dia os outros planetas vão falar também o português, será? A gente torce que sim. Se uma coisinha tão bonitinha do pai já foi pro espaço, pois, né? É, vai saber. E você passou pelo desfile da Tijuca, todas as alas, todos os carros, o samba, os destaques, a terceira escola do domingo, já com 1h43 da segunda-feira de carnaval.